Amigos churrasqueiro, essa receita que eu vou fazer hoje é pão de alho quatro queijo. Mas essa receita faz tanto sucesso, mas tanto sucesso, que todo churrasco que eu faço em casa pode faltar até a carne. Mas o pão de alho quatro queijo falta não. É muito fácil de fazer, é muito simples. Você pode usar qualquer tipo de pão. Pode usar aquele pão de hambúrguer, pão francês, a bisnaga, bengala, lá no sul chama de cacetinho. O pão lá chama cacetinho. Mas é muito bacana. Ó, você vai ralar parmesão, essa parte mais grossa aqui, hein? Olha que prazer. Até fazer pão de alho é prazerosíssimo. Nós vamos ralar agora o queijo provolone. Eu sempre gosto, quando eu tô usando o provolone, de tirar essa casquinha aqui, ó, que ela é um pouquinho meio amarga. Pra quem que eu dou a casquinha amarga? Pra quem? Pra quem? Cunhado, vai mastigando aí, esganado. Aí você vai ralar o queijo provolone também. Ó, olha que bonito. Agora, esse queijo espetacular aqui, queijo gorgonzola. Você sabia que o queijo gorgonzola foi inventado assim, meio por acaso? Foi lá na cidade de Gorgonzola. O queijeiro saiu, deixou o queijo coalhando lá e saiu para atrás de uma gorgonzesa. Quem nasce em Gorgonzola é gorgonzesa. Saiu atrás de uma gorgonzesa, esqueceu do queijo. Quando ele voltou, ele ficou com muito medo do patrão descobrir que ele não tinha feito o queijo. Ele misturou o leite do dia com o leite do dia anterior. Aí deu origem a esses fungos. Olha só que curioso, isso foi lá no século X. O gorgonzola safado. Mas foi muito bacana, porque olha o espetáculo, a maravilha que eles produziram pra gente. Meio sem querer, hein? E os italianos, que não são nada bobo, adoram degustar o queijo gorgonzola com mel. Será que fica bom mesmo? Vamos ver? Aê, seus italianos, agora é que eu quero ver, hein? Aí você pega um palitinho, de preferência de bambu, que é muito mais higiênico. E vamos ver se os italianos têm razão. Queijo gorgonzola com mel. Mamma mia! Belíssimo, belíssimo, capite. Italiano não é nada boebo, não. Vamos continuar nossa receita aqui, ó. Aquela ali aprovou. Então, queijo gorgonzola. Como é pão de alho, lógico, tem que ter alho bem picadinho. Quantos queijos já foram? Quantos queijos? Parmesão, gorgonzola, provolone. E agora o requeijão, requeijão cremoso. Olha que você tá imaginando o espetáculo. E tem mais, hein? Manteiga, uma manteiga de boa qualidade. Tá tudo junto aqui. É hora de mexer bem, misturar bem misturadinho. Aí agora é hora de rechear o pão. Aí você pega o pão, como eu já disse, qualquer tipo de pão. Um jeito que eu gosto de fazer é parte ele bem ao meio aqui, ó. Dá um pique aqui. Outra colar. Outra colar. Recheia bem recheadinho aqui. Tá vendo isso? Coisa maravilhosa. Esses piquezinhos que você deu aqui, você recheia também, ó. Terminou de rechear todos esses pães aqui. Olha isso. Que coisa mais linda.
Brasil nele. Você pega com muito carinho, muito cuidado. Coloca aqui, ó. Braseiro médio. Esse tipo de show. Olha lá o menino caindo, tomba não, seu sapato. Tá parecendo o cunhado. Vai só tombando ali. Com muito carinho, muito cuidado. Daqui a pouco a gente vai virar. Ele fica crocante e chape nele. Você aí, tá gostando dessa receita? Tá gostando? Então inscreva-se no nosso canal. Não só essa, como uma centena de receita, cada uma melhor que a outra. Pão de alho, 4 queijos, é uma churrasqueada rápida, rápida pro cunhado esganado que tá com fome. Agora a gente vai virar, ó. Olha lá como é que é rapidinho, hein? Virou e chape nele, é muito rápido. Olha só como é rápido essa churrasqueada. Olha isso, aí sogra. Olha só, coisa mais linda desse mundo. Olha isso. Vamos enfeitar aqui, ó, pra ficar bonito. Ai, tá quente. E você... Nós vamos te traçar, é agora esse trabalhão danado, ó, ó, ó o barulhinho gostoso, ó, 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 não é supimpa? Acabamos de lançar o nosso livro do canal Churrasqueada, com as 50 melhores receitas do nosso canal. Você já imaginou que espetáculo que tem aqui dentro? Inclusive, tem até receita de pão de alho. 50 receitas, novinho, acabou de lançar. Ó, ó o recheio do menino. Agora é trabalhão danado, só. Ó, olha isso aqui. 4 queijos. 4 queijos. Tá quente. Mas, ó, olha que, olha, quer ver? A crocância, ó, ó. É bom, muito bom. Seu diretor, que é isso? Pão de alho, 4 queijo. Com queijo só já é bom. Imagina com 4. Você tem que fazer. Aí nós vamos ralar agora o queijo. Essa gamelinha tá pequena, hein? Falta, faz a nossa. Queijo, viu? Que você socou aí, já, meu. Aí agora eu vou dar uma limpada aqui, que agora ficou feio mesmo. Go, go. Ah, tem que voltar os queijos. Com essa manteiga. Que o seu diretor deixou ela dura que nem um pau. Mas o frio tá hoje, já congelou. Esse coisa aqui, ó. Esse cara. Mas assim, como é que eu confio foto? Nele muito mais que em você. Tá. Nossa. Mas como é que foi a aposta então, José Alves de Moraes? A aposta foi o dia que o Leandro tava aqui. O Leandro é testemunha. Até ele veio perguntar se eu já tinha recebido. Não, isso daí... Amanhã vou estar lançando o livro Churrasqueadas. Vai ser lá no shopping. Mas aí esse negócio já vai ter sido depois que ele lançou. Tá achando que é ao vivo? Tá achando que é ao vivo? Essa receita vai bem depois do lançamento, mané. Já lançou, fala que o livro já lançou. Mas o seu diretor, se você não é tão abelhuda, o seu diretor não podia aproveitar o lançamento do livro pra jogar lá? Mas ele já fez, carai, ele foi chamado do livro amanhã, fodeu, mané. Fodeu, hein? Parabéns, viu?